contra a homofobia, contra a transfobia. E agora, então, com a cartilha, a luta das mulheres muda o mundo. E nós estamos mudando o mundo e vamos continuar mudando o mundo com essa luta de tantas mulheres que algumas deram a sua vida para garantir direitos que hoje nós usufruímos e hoje e outras estão dando a sua vida através da militância, através da luta feminista, para que nós possamos conquistar ainda mais direitos, e há muito que conquistar. Vimos no ano passado o ataque do Congresso através do fascista do Cunha e a resposta magnífica das mulheres que saíram às ruas para dizer com muita força que não aceitam, que não aceitariam retrocessos. É muito importante a gente ter esse tipo de visibilidade. Infelizmente, a gente é muito marginalizada. A gente precisa modificar essa situação. A gente tendo voz, a gente pode externar nossos pensamentos. Infelizmente, as políticas públicas para LGBTs, pessoas transexuais, travestis, a questão do direito do nome, a questão da possibilidade de fazer a cirurgia de redesignação sexual, né? E a violência, que nós somos também pessoas muito violentadas, espancadas, sofremos muitas agressões e humilhações, e nós vamos continuar na luta. Muito obrigado e boa noite a todos. A Luísa, com a fala dela, nos lembra a Simone de Beauvoir, né? Que a Simone diz, escreveu, que ninguém nasce mulher, torna-se mulher. E a luta das trans pelo reconhecimento também se expressa nessa frase da Simone de Beauvoir. Eu, como agente comunitária, levo todos os dias a informação a elas, dizendo para elas que elas não precisam depender de um homem para sobreviver. Elas têm poder de conseguir sobreviver, dar um sentido, trabalhando e estudando, e assim conseguindo atingir o que é. Um espaço em que a gente pode estar falando sobre a luta das mulheres, com tantas pessoas tão importantes na cidade de Porto Alegre, de colocar essa perspectiva da centralidade das demandas das mulheres negras para um feminismo que seja de fato classista, revolucionário e que responda, né, à necessidade de políticas públicas que façam com que essas mulheres não sejam as que mais morrem, vítimas de aborto, vítimas da violência sexual, vítimas inclusive, né, da ausência de políticas públicas deste governo que agora, né, está aí na berlinda, e está na berlinda muito porque deixou o povo preto, o povo pobre, o povo periférico a ver navios, né? Eu quero dizer para a Luciana que a gente sabe que ocupar a política enquanto mulher é muito difícil. E tu sempre nos deu um exemplo muito forte de combatividade e coerência desde o início. E eu quero te dizer que esses ataques que fazem a ti hoje nas redes sociais, ataques machistas, misóginos, eles não vão passar. Eles são ataques. Eles são ataques que não são só a ti, mas são a todas nós. Então eles não vão passar porque a Primavera Feminista veio para ficar e tu nos representa muito nessa luta política em defesa dos nossos direitos, em defesa de uma política diferente enquanto mulher ocupando a política. Obrigada. As mulheres secundaristas que foram linha de frente, né, no ano passado, nos ensinaram muito e que a gente continua seguindo o exemplo dessas meninas revolucionárias para transformar nossa realidade. É isso. Eu, particularmente, até queria expor aqui com vocês, passei por duas situações muito constrangedoras numa escola privada e numa escola pública, em que na escola privada, até a oitava série, podia usar shortinho, aí depois no ensino médio não podia mais. E numa escola pública, eu fui expulsa de sala de aula porque eu não aceitei voltar para casa para tirar o shortinho. E escutei de uma diretora de escola que depois os meninos no corredor passavam a mão na gente e a culpa era nossa. A gente vê a necessidade de romper e, ao mesmo tempo,
combater permanentemente a cultura do estupro. Por isso que a gente está denunciando que eles querem vetar o nosso projeto que garante o direito à mulher escolher ser conduzida para casa por uma mulher taxista. Por isso a gente diz que eles estão reduzindo mais de 50% do orçamento para as mulheres vítimas da violência, numa tentativa de manter o cabide de empregos e os privilégios das castas políticas. E é por isso que nesse ano o nosso desafio se redobra, de construir uma esquerda consequente, alternativa, mostrando que não basta ser mulher, é preciso estar do lado certo, e é preciso sim construir uma esquerda genuína que combata as capitulações das esquerdas do passado, como o PT. Um escrito da Sâmia Bonfim, que não está aqui, e ela fala ali, né, educar os homens e não impor o medo nas mulheres na questão do estupro. Aqui do lado, em Cachoeirinha, nós temos uma área de 2 milhões e meio de metros quadrados, onde nos últimos 3 meses houve 5 estupros de mulheres registrados. Colocaram uma placa dizendo, cuidado, perigo, aqui é local de estupro. E todos os dias tiram essa placa e o pessoal põe de novo. E está exigindo, já com centenas de assinaturas, que se cerque o tal Mato do Júlio. É uma luta do pessoal. Muito obrigado. A luta das mulheres muda o mundo. E nós estamos mudando o mundo e vamos continuar mudando o mundo. E há muito o que conquistar. Então, muito obrigada pela presença de vocês e uma boa noite a todos.